Fala aí, gente. Karmahara na área, trazendo mais um jogo aqui no Iuso. Vamos lá pro joguinho. Trata-se do R-Type, jogo bem antigo aí. Vamos lá. O jogo tá rodando aí a 60 FPS de boa. Joguei bastante o R-Type. Botei esse modo aqui. Tem um modo clássico, né? Ai! Quase. Quase que eu me ferro ali. É, né? Opa. Quase que eu me ferro ali de novo. Joguinhos difíceis, rapaz. Ah, fala sério, cara. Jogo difícil. O que, boys? Errou, hein? Ah, garoto. Bom, gente, mais um joguinho aí para compatibilidade do Iuso, tá? O jogo tá rodando de boa. Eu continuei o jogo. Quanto tempo? 3 minutinhos. Mais uma fase aqui para ver. O que eu fiz aqui, cara? Eu mudei o gráfico. Sério? Acho que eu mudei o gráfico, gente. Me ferrou, mano. Não sei como é que eu fiz, mano. Agora eu dei mole mesmo. Tava não, cara. Bicho morre como? Morre não? Ah, fala sério, mano.
Foi chato, hein? Que isso, cara? Eu tenho um botão aqui, ficou lento. Eu tô tentando trocar o gráfico do jogo. Lá no meio. Olha, encosta, o bicho fecha, cara. Pô, é o quadrado aqui do controle, ó. Ele muda na hora o gráfico, cara. Caramba. Botei o gráfico antigo. Gráfico novo. Mas essazinha aqui. Ó, tá com gráfico antigo. Gráfico novo, ó. Muda na... Ó! Nem começa o jogo, já tô morrendo, mano. O gráfico novo ficou melhor. Esse canhão aqui vai me ferrar, hein? Ainda bem que eu matei. Gráfico antigo. E a musiquinha muda? A musiquinha de 8 bits, muda. Ah, garoto. Ai, socorro! Nossa! Que isso? Tô jogando a primeira vez, aí é complicado. Complicado. Não tenho conhecimento do jogo. Bom, gente, agora eu vou mesmo. Grande abraço aí do Karma Hara. Fui!